Fala pessoal, fala alpinistas da comunidade Altitude. Nós estamos aqui para mais uma aula. Como toda quinta-feira às 16 horas, nós transmitimos ou alguma aula que já foi previamente gravada, ou nós fazemos ao vivo uma aula. Uh, Para o seu crescimento pessoal, em algum aspecto da sua vida, crescimento familiar, nos relacionamentos, uh, nas emoções, uh, na sua empresa, nos seus negócios. E nós estamos numa série de aulas sobre gestão financeira, como cuidar do seu dinheiro, como poupar, como investir. E hoje nós estamos então entrando em como multiplicar o seu dinheiro. Uh, ou melhor,. Na verdade, eu vou contar um pouco de quais são os princípios que eu uso para investir aquele dinheiro, uh, ou que sobrou, ou que chegou às minhas mãos, ou que dentro do meu planejamento financeiro é, é um dinheiro que é destinado para investimento, para multiplicar o dinheiro e assim prover mais tranquilidade, mais segurança. E para você que talvez não saiba, não tenha assistido as duas aulas anteriores, eu até vou mostrar aqui no computador, na tela. Nós já tivemos a primeira aula, né, que foi a aula O Segredo da Consciência, que é como estar presente para a realidade financeira, como dar os, os primeiros passos na organização financeira, e nós temos aqui a Sabedoria Financeira 2, que foi semana passada, que é como organizar o seu dinheiro, quais são os passos que eu dei para organizar o meu dinheiro, de forma que eu aos 35 anos de idade, há cinco anos atrás, hoje eu tenho 40 anos, eu adquirisse eu conseguisse alcançar a independência financeira, ou seja, hoje eu trabalho por prazer, eu trabalho com o que eu gosto, em algo que eu sou apaixonado, porque eu não sou obrigado a trabalhar por uma questão de necessidade. Eu alcancei a tão falada, a tão famosa independência financeira, ou seja, o fruto dos meus investimentos, dos meus rendimentos, ele é maior do que as minhas despesas pessoais. Então, eu não preciso estar é, trabalhando das 8 às 6 da tarde ou fazendo algo que eu não queira dentro da minha vida profissional e sim seguir o meu propósito de vida, como a gente ensinou lá na aula 1 e 2, como descobrir o seu propósito de vida, tá bom? Então, se você quer assistir essas duas aulas, se elas ainda estiverem abertas ao público, porque normalmente essas aulas eu, eu jogo. Lá dentro da comunidade altitude, e é só para os membros, só para assinantes, e aí elas, elas vão saindo do YouTube. Mas se enquanto eu estiver dando essa aula, você uh, elas ainda estiverem online, você pode vir no meu canal do YouTube, como eu estou mostrando aqui, e aí você vai na playlist de super aulas e aí vai, você procura por Sabedoria Financeira 1 e Sabedoria Financeira. Dois. vão ter várias aulas bem legais aqui nem todas estão disponíveis ao público né porque eu dou mentorias lá dentro da comunidade Altitude se você quiser fazer parte entra na comunidade Altitude que aí você vai aprender realmente todos os princípios na íntegra para poder acelerar o seu crescimento pessoal tá bom gente então entra lá no meu YouTube YouTube.com/RamonTesman ou digita meu nome no YouTube que que vai aparecer então vamos lá vamos cair no conteúdo Princípios para a gestão inteligente do seu dinheiro e dos seus investimentos. Ramon, o que, que você faz ou fez com aquele dinheiro que sobrava do seu salário quando você era professor de música e não ganhava tão bem assim, mas você mesmo falou que sobrava algum dinheiro, que você colocou algumas metas, mas o que, que você fazia com esse dinheiro? Então, muito importante é você entender que o que eu vou falar hoje nessa aula não se trata. Daquilo que eu acho que é o mais certo, o mais rentável, a forma mais rápida para você multiplicar o seu dinheiro. Não. Eu me proponho nessa aula a contar para vocês, a compartilhar aquilo que eu fiz e que me levou à, à independência financeira. Foi a, a minha trajetória, o meu entendimento, a minha história, já que cada pessoa tem uma história diferente, cada um, um dos empresários, líderes, é enfim, empreendedores que você conhece trilham uma jornada diferente. Mas tem alguns princípios que são meio que comuns a todos eles, né? Para mim, uma coisa que uh, mudou a minha vida, já contei para vocês nas outras aulas, foi ter uh, me, me colocado em contato com o, os conteúdos do, do livro Pai Rico, Pai Pobre. Vou colocar aqui, ó Pai Rico, Pai Pobre do Robert Kiyosaki. E uma das definições, uma das grandes ideias daquele primeiro livro que eu li, até tem a ver com um, um quadrante, que é o famoso quadrante aí do pai rico, pai pobre. E aí eu vou explicar para você basicamente, tá? Eu recomendo que você leia o livro, mas como é que funciona o quadrante? Para o Robert Kiyosaki, que foi o que ele aprendeu, na verdade, com o pai rico dele, é, existem quatro grupos de pessoas com relação à, à gestão financeira, a seu relacionamento com o dinheiro. Existe a pessoa, o empregado, né? vamos trabalhar aqui como mentalidade, tá? porque a pessoa, na verdade, ela pode ter muito dinheiro e ter uma mentalidade de empregado. Tá? Então vamos olhar pela questão da mentalidade. O empregado é aquele que trabalha, que tem um trabalho, que tem um horário fixo, que não tem liberdade nenhuma. Praticamente tudo que ele ganha ele, ele gasta. E aí nós temos o autônomo, que é alguém que já tem um pouco mais de liberdade, não trabalha para outra pessoa. Opa, deixa eu só dar um ok aqui. Não trabalha para outra pessoa, ele já tem uma certa liberdade porque ele trabalha para si mesmo. Né? O autônomo tem um pouco mais de liberdade, mas ele ainda é escravo dos seus clientes, ele ainda precisa trabalhar. Ah, aí nós nos movemos para o dono de empresa, que aí o dono ele tem algo que trabalha para ele, né? Ele tem, na verdade, uma empresa, um sistema, pessoas trabalhando para ele, tá bom? E aí nós temos o investidor, que é aqui onde o Robert Kiyosaki traça como uma meta, se você quiser sair da corrida dos ratos, né, das pessoas que são escravas dos seus trabalhos. O investidor é aquela pessoa que tem total liberdade aquela pessoa cujo dinheiro está trabalhando para ela é quando você alcança a liberdade máxima a independência financeira e de fato gente é, eu não estou pregando que isso aqui é o correto que todo mundo tem que caminhar isso aqui é, nesse quadrante que todo mundo que você de repente tem que ser um, um d tem que ser um a tem que ser um e eu só estou mostrando essa ideia porque pelo menos no nível da mentalidade é, seria muito bom você entender esse conceito e muitas vezes enxergar o seu dinheiro uh, de diferentes aspectos. Né? Enxergar a organização das suas finanças de diferentes aspectos. É, por exemplo, diferente daquele que você está acostumado, se você tem uma mentalidade de empregado, que é ter uma segurança, ter um emprego fixo, um emprego que me pague todo mês e, e tudo que eu recebo. Eu, eu gasto, e aí isso não significa, gente, segurança nenhuma. Por quê? Porque você está na mão de uma outra pessoa, você está nas mãos de como está a economia, você não tem um colchão de segurança, você não tem uma poupança, você está sempre dependendo de receber aquele salário no dia 5, ou no dia 10, porque senão você não come. Né? E não é bom que você viva assim. A própria Bíblia, Provérbios inteiros. Né, está espalhado por provérbios inteiro. eu me arrisco a dizer na Bíblia inteira, né, lá em Gênesis tem a história de José, como eu já contei na outra, na outra aula, de que o quão é importante você ser uma pessoa preparada, você se preparar para o mau momento, se preparar para o um momento de escassez, que você não seja tão tolo, tão ignorante em relação ao dinheiro, pensando que, é, é, aquilo que você está trabalhando naquela empresa é 100% seguro, que o salário vai cair, que toda vez no, no, no dia 10, que você nunca vai ser demitido, ou que você vai ser, ter sempre os clientes que estão te contrataram hoje, se você é um autônomo, que a sua empresa ah, vai estar tá sempre vendendo o que está vendendo, enfim, nada é seguro, nada disso aqui é seguro. Portanto, é bom você ter alguns backups, alguns planos de segurança, algum. Na verdade, você tem que desenvolver a sua mentalidade também para aprender a lidar com o dinheiro, com multiplicar o dinheiro, com saber guardar uh, no lugar certo, saber fazer o, o dinheiro render e tudo mais. E foi isso que eu aprendi, então, com o quadrante do Robert Kiyosaki, que foi, na verdade, até foi. A minha trajetória foi bem isso mesmo. Na verdade, eu, eu, eu era empregado, já fui empregado da empresa de, de autopeças né todo mundo conhece a minha história que um emprego que eu não gostava que eu, eu odiava porque eu, eu odeio na verdade eu sempre odiei trabalhar com peça de carro eu não gosto era muita peça era muito tipo de carro não eu não me adequava bem eu era estoquista da empresa né aí eu virei autônomo virei alguém com um pouco mais de liberdade eu virei um professor de violão particular então eu cuidava da minha própria agenda do meu próprio dinheiro depois eu montei um negócio que foi uma escola de música e depois eu aprendi a investir meu dinheiro. De uma forma ou de outra, não estou falando que isso aqui é certo ou errado, mas uma, a minha trajetória seguiu mais ou menos o que o Robert Kiyosaki explicou no livro dele. E quem sabe também pode ser que seja a sua trajetória. Então eu queria passar isso para você antes de a gente ir para frente. Então vamos lá, vamos tratar de alguns princípios. Né, que eu apliquei na minha vida financeira para multiplicar o meu dinheiro. Primeiro, eu quero tratar sobre a parte de dívidas, porque de repente você. Ramon, eu assisti a aula 1, eu assisti a aula 2, eu estou assistindo toda essa série sobre finanças, mas eu ainda tenho um problema: eu sou muito endividado, eu devo para muitas pessoas e eu não consigo sair do lugar. Então assim, eu quero dar uma dica, tá? Eu também já devi para pessoas, eu também já tive uma vida financeira muito apertada, eu principalmente quando eu comecei a dar aula de música, porque eu saí da empresa que eu trabalhava e realmente fiquei dependendo das aulas de música que eu ia dar, né? Meu pai até me recomendou, não, vai trabalhar com o que tu ama e tal, e eu fui dar aula de violão e de teclado na igreja. Não que eu fiquei grandemente endividado, mas eu sempre tive minhas contas, né? Uma coisa que eu aprendi é que se eu devo para muitas pessoas, eu devo pagar primeiro as contas menores, todas as contas menores e renegociar com os maiores. E como que isso funciona? Vamos supor que você deve R$ uh, 100 para 10 pessoas, né? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. E que você deve R$ 1000 para duas pessoas, tá? E aí, você de repente recebeu de salário ou sobrou no seu mês mil reais. Lembra que aqui você deve 100 para cada um. O que, que seria melhor? Pagar esses dois ou pagar esses dez? Bom, princípio que eu apliquei na minha vida. Eu preferi pagar os menores primeiro. Por quê? Porque, daí, você vai dever para menos pessoas. Você acaba devendo para menos pessoas e você tem menos credores para prestar conta. Então, é muito mais fácil você dever para poucas pessoas, mesmo que esse valor seja maior e você tem que responder só a eles, do que você tem que responder a muitos credores. Todo dia alguém está te ligando, todo dia alguém está olhando atravessado para você, todo dia alguém está te ameaçando. Então, a melhor coisa que você pode fazer opa deixa eu só ver ah tá o meu mouse aqui deu uma travada é pagar os menores credores tá bom então assim esse é um princípio que eu apliquei na minha vida é melhor dever para poucos caso você precise ter dívida tá do que do que para muitos então vamos supor que você é, deve o seu apartamento para a imobiliária mas você também deve R$100... Para o seu amigo, 50 reais para o seu primo e 20 reais para o seu é, patrão. Vamos lá, vou dar um exemplo. Então o que, que você faria? Você não vai esperar pagar o apartamento inteiro para daí pagar os seus amigos, porque daí você vai ficar a vida inteira, dependendo da, do prazo aqui que você tem para pagar o pagamento para pagar aqui a dívida do apartamento você vai ficar devendo para quatro pessoas todas essas quatro pessoas aqui vão olhar para você como alguém que deve dinheiro para eles então o melhor é o que é fazer o que é pagar o seu amigo pagar o seu primo pagar o seu patrão e aí você pode se focar apenas no seu apartamento então o ideal é que você liste todas as dívidas e vem pagando do menor para o maior a não ser que né, deixa eu só voltar ao, ao normal aqui, a não ser que essas contas maiores elas têm juros muito altos, de forma que se você ficar postergando o pagamento dessas dívidas, é, não vai valer a pena. Então você tem que fazer a conta. Ó, por exemplo, eu estou devendo para um amigo que está me cobrando 10% ao mês de juros. Tá? Vamos supor essa hipótese, essa, essa situação hipotética. E tem um outro amigo que não está cobrando juros. Né? Só que esse amigo emprestou 100 reais. E esse amigo aqui emprestou 100 mil é, reais. Opa! Mil reais. Então aqui a conta é fácil, tá? Esse cara aqui, na verdade, se você não pagar esse cara aqui, essa conta. Vai se multiplicar, ok? Então eu me mataria para pagar essa conta aqui primeiro. Porque senão o mês que vem é 1.100, no outro mês, 1.200 e uns quebrados, depois 1.300 e uns quebrados, e assim você vai ficar devendo praticamente para os dois. Então mata o do juros maior, né? Ou, se é possível, renegociar esses juros, aí sim você volta, paga os, os pequenos e volta para cá. Essa é só uma dica para. É, para você que é endividado e fica reclamando e viu as outras aulas mão. mas eu tenho muita dívida não sei por onde eu começo normalmente né normalmente é muito sábio que você não faça dívidas no cartão nem no limite do banco na linha de crédito não pegue empréstimo bancário nem pegue dinheiro com agiota nada disso é sábio porque você vai pagar juros muito alto, não vale a pena isso, vai amarrar a sua vida. tá? Então isso aqui é só para você que tem muitas dívidas. Vamos voltar aqui para os próximos princípios. Então sobre potes, tá? vamos voltar a falar sobre potes. E eu aprendi com um grande amigo meu, Roberto Navarro, sobre a questão de definir, um valor para investimento. No caso, eu falei da primeira, na primeira aula, na segunda, poupança. Mas agora a gente está falando sobre multiplicar o dinheiro. Então vamos supor que eu ganhe mil reais e eu todo mês torro esse mil reais. Esse mil reais vai todo porque eu acho e eu pensava que eu tinha que gastar todo o dinheiro que entrasse no meu bolso. Eu tenho que gastar. Eu não sei de onde tirar essa ideia, mas é assim que a maior parte da população vive não que não haja necessidade, não tem um mês que não tem uma necessidade nem nada mas eu sei que tem muita gente que está me escutando que poderia poupar mais mas não poupa por falta de controle de gestão, de organização mesmo. Então eu poderia fazer um pote né? pote de investimento de 20%, por exemplo que daria 200 reais ou seja, em 12 meses eu tenho 1.200, R$2.400, né? É isso. R$ reais. Vou até colocar em negrito aqui. Então, beleza, tá? O que, que são os potes? Não é que você vai talvez uh, guardar o que sobrar do seu salário, mas você deve se pagar antes a esse pote que você criou. O que, que é o pote? O pote na, na verdade nada mais é do que um dinheiro. Separado para um projeto específico. Então, uma das coisas que criaram, assim que começaram a vagarosamente dar corpo aos meus investimentos, criar gordura, me dar uma tranquilidade maior, poder crescer o meu patrimônio de uma forma gradual e consistente, foi me pagar primeiro. Então, o que eu fazia? Vamos supor. Que eu recebesse mil reais na época que eu dava aula de violão. Eu ia na igreja e dava meus dízimos e ofertas. Primeira coisa que eu sempre fiz, eu sempre fui fiel à minha igreja, à minha comunidade. E se você não crê em dízimo, se você crê em dízimo, eu não estou não aqui para discutir isso, mas eu sempre dizimei na minha igreja e sempre ofertei na minha igreja. Então eu sempre já dava algum valor automático, e por muito tempo eu fiz isso até é, no débito automático. Porque a primeira coisa, eu tenho que ser fiel com meu Deus e com a minha comunidade, aonde eu uh, frequento, aonde eu aprendo, aonde eu sirvo. Né? Primeira coisa, logo depois, vamos supor que fosse 20%, eu me pagava, ou seja, eu investia, Opa. investia o dinheiro. E aí, e só aí... Eu começava a gastar com outras coisas. Ou seja, o pote do investimento para mim veio primeiro, sempre vinha primeiro, depois do dízimo da oferta, vinha primeiro. Por quê? Porque o pote de investimento, na verdade, era o meu igual a projeto de independência financeira. E quanto tempo eu levei? Para alcançar a independência financeira. Foram 11 anos, certinho. Porque, se eu não me engano, eu comecei em 2004 e eu fui me tornar financeiramente independente em 2015. É isso, né? Não estou fazendo conta errada. 2014 daria 10 anos. Então, são 11 anos. Então, por 11 anos, gente, eu, eu guardei. Dinheiro no pote de investimento. Na verdade, eu investi o dinheiro. O que muita gente faz é que eles esperam sobrar dinheiro para daí fazer a sua poupança. E aí o que, que acontece? Todo mês vai ter uma desculpa, todo mês vai falhar, todo mês vai acontecer alguma coisa. Já já eu vou dar algumas dicas para você. Que não consegue guardar o dinheiro, como é que eu guardava, como é que eu me forçava a guardar, como é que eu prendia o meu dinheiro em algum lugar para que eu não pudesse sacar no momento de tentação. Então, basicamente, eu comecei a fazer potes de investimento. E talvez o seu pote, de, seu pote de investimento pode ser o pote de uma viagem, pode ser o pote da casa própria, pode ser o, pode ser o pote de. Terrenos que você vai investir pode ser o pote para a sua empresa. Não interessa, tá? O meu projeto era independência financeira. Pode ser o pote. É, vamos lá, que mais? O pote, é, na verdade, o pote do seu casamento. Você que não casou ainda e tudo mais. Então, esse conceito eu aprendi com o meu amigo Roberto Navarro recentemente, né, em 2017, se eu não me engano. Mas eu e, e na verdade eu aprendi com ele o conceito de hipótese, mas eu já fazia isso desde do, da leitura do livro do Robert Kiyosaki, meio que sem saber o nome, ou sem saber da forma como depois o Roberto Navarro nos ensinou. Né? Então vamos lá, vamos voltar aos próximos princípios. Tá? Então, na verdade, aqui ó, a ideia principal é se pague primeiro, ou seja, ao invés de você sair gastando. Primeiro guarde para o seu projeto de vida, para a sua tranquilidade, para o seu backup, entendeu? Primeiro invista o dinheiro para o seu futuro, tá? Defina uma porcentagem, seja 10%, seja 20%, seja 30%, seja 5%, seja 1%. Seja a porcentagem que você quiser definir baseado nos seus cálculos. Porque muito mais vale o hábito que você vai adquirir do que o valor no início, tá bom? Agora tem um conceito que eu quero compartilhar com vocês, que na verdade é um segredo que muita gente não sabe, né? Esse aqui é o segredo, que é a consistência. Como tudo na vida, o segredo para um crescimento saudável é crescer consistentemente, gradualmente, um pouquinho a cada dia. Né? Se você olhar para a natureza, né? Se você olhar uma criança de um ano de idade, que ela cresceu. Um metro em um ano pode ter certeza que tem alguma coisa errada com o corpo dela, porque não é um crescimento saudável. O crescimento saudável é o crescimento gradual, a criança vai crescendo um pouquinho por dia. Isso para todas as. Uh, você pode aplicar em todos os aspectos da sua vida. Por exemplo, você tem uma empresa. Não é bom que a sua empresa, por exemplo, você abriu a sua empresa, inaugurou a sua empresa num mês e no outro você está explodindo, explodindo em vendas, faturando loucamente, vendendo uma porção, batendo meta já nos primeiro mês. Por que que não é bom? Porque você não está preparado para isso. Você pode quebrar a sua empresa se você vender demais. Se você, de repente, um restaurante que abre as portas e se torna o um maior sucesso, ele logo começa a perder qualidade porque não deu tempo para ele se preparar e as pessoas logo começam a. Olhar para aquele restaurante de maneira diferente um restaurante que não tá atendendo bem, que nunca tem lugar, em que tá uma bagunça porque não deu tempo para se organizar, e assim é com o dinheiro. Então, um princípio que eu aprendi muito cedo é que não se trata de achar um investimento mágico. Muita gente hoje sofre porque quer crescer rapidamente, porque quer ficar rico do dia para a noite e nem deveria ser o seu desejo ficar rico porque ficar rico é uma palavra é algo tão tão, tão baixo para quem é, deveria estar se preocupando com coisas mais nobres conviver o seu chamado o seu propósito e que o dinheiro fosse servo normalmente a pessoa que fala eu quero ficar rico eu quero ser milionário eu quero ser bilionário são pessoas que colocam o dinheiro acima de tudo na vida das pessoas do seu propósito de vida enquanto que o dinheiro deveria ser servo né Cristo mesmo vai falar que nós não devemos servir a dois senhores a Deus e a, a Mamon, porque se você servir um você vai, não vai servir se você servir a um você não vai servir a outro e tem muita gente que coloca o dinheiro acima do que realmente deveria colocar então não busque ficar rico não busque ficar rico do dia para noite cuidado não entre nessas correntes nessas pirâmides financeiras que hora ou outra estão aparecendo eu lembro muito da aquelas moedas digitais a Bitcoin que uma porção de gente entrou, ganhou dinheiro, e depois, ó, oh, você tem que entrar porque você vai ganhar muito dinheiro em pouco tempo e tal. Cuidado com essas promessas, tá? Eu só vejo gente se lascar toda semana, todo mês, em algum lugar alguém tá se lascando, e eu já contei a história que eu já me lasquei também, toda vez que eu tentei ganhar dinheiro rápido. Por quê? Porque não se trata de algo mágico, mas de consistência. Se trata de. Trabalhar os seus hábitos e a sua mentalidade para preparar você cada dia mais para uh, gerenciar mais recursos, para que você consiga gerenciar mais finanças, mais investimentos, que você tenha decisões inteligentes e você não tome decisões tolas, então se trata muito mais de um crescimento de mentalidade, uma mudança de hábitos, uma mudança de rotina, uma mudança de decisões, do que você achar uma a porta da esperança e, e tirar na Mega Sena e tudo mais. Normalmente as pessoas que ganham grandes quantias de dinheiro ah, assim, muito rapidamente, elas acabam acabam se perdendo na vida, tá? Então não é sobre multiplicar no curto prazo, mas sobre multiplicar no longo prazo. A sua visão deve ser de longo prazo. Olha só, quando eu comecei a organizar minhas finanças em 2004, eu tracei metas de 10 e 20 anos, sabe? Eu, eu, eu não queria, eu era jovem, tinha 24 anos, eu não queria grandes, sabe? É, eu não tava. eu não queria grandes ambições, eu não queria é, sacrificar princípios da minha vida, sacrificar minha família, minhas amizades, sacrificar muitas das coisas que eu poderia viver na minha juventude em prol de ficar rico em prol de ganhar muito dinheiro em pouco tempo esse é o problema de muita gente eu logo cedo eu aprendi a implementar pequenas é, conhecimentos pequenas atitudes, pequenos hábitos que me prepararam me tornaram alguém um bom gestor, um bom administrador, das minhas finanças. Então, uh, não pense que você. Né, tem muita gente que chega para mim, Ramon. Esse mês eu vi a tua aula de semana passada. Eu estou na comunidade Altitude e eu, você me falou lá. Eu aprendi a investir. Então, nesse mês que, que passou agora, eu consegui guardar 80% do meu salário. N não é isso, né? Ó, guardar 80% do salário. Não é isso aqui, gente. Não é isso aqui que vai resolver o teu problema, não é isso aqui que vai mudar a tua vida, que você, num mês, dois, você consiga guardar boa parte do seu salário. Mas o que vai mudar de fato a sua vida financeira é a consistência, é devagarinho. É todo mês você fazer algo e nunca mais parar. Não parar mais. Então vamos supor: é melhor uma pessoa juntar 5% do seu salário e aprender a investir com sabedoria esse 5%, mas ela fazer isso todo dia de forma que ao longo da vida isso aqui vai crescendo e vai virando uma bola de neve, do que essa pessoa que é, juntou 80%, daqui a pouco ela. Nesse outro mês, ela não conseguiu, daí no outro mês, ela juntou mais um pouco, não conseguiu, daqui a pouco a vida dela está tão desregrada, a vida financeira, que ela começa a desistir. Contrai dívida de novo e aí a vida virou uma bagunça. Então não se trata de uh, curto prazo, se trata de longo prazo. Então a sua, os seus objetivos aí eles têm que ser maiores que 5 anos. Eu até me arrisco a dizer, você tem que trabalhar com 10 a 20 ou 10 a 30 anos. Se você tiver 18, 20, 25 anos, você pode até traçar uh, Planos mais longos, objetivos mais longos. Ah, Ramon, mas eu não sei o que vai acontecer comigo amanhã. Eu também não sei, mas eu tenho um plano. Se eu viver até lá, se, eu, se nada acontecer diferente, eu tenho um plano, eu estou seguindo esse plano. E, e eu posso, ao longo da vida, dando uns tapas, vamos dizer assim, nesse plano e, e corrigir esse plano, mas eu não posso não ter um plano. Eu não posso ganhar um dinheiro todo mês e não saber o que fazer com ele, sair gastando. Com que der na telha, e aí eu né, me, me torno um esbanjador tolo. Não é assim. Você tem que ter um plano, e normalmente esse plano é de longo prazo. Então, não importa se, Ramon, eu consegui guardar 25 reais. Não importa. Torne esse guardar 25 reais em R$25,00 por mês. Tá bom? R$25,00 reais, reais por mês. Ao invés de você ir lá e depositar 500 reais e no outro mês não fazer nada. Na área da música, eu ensinava a mesma coisa, é melhor uma, um músico que está aprendendo, ele praticar diariamente e diariamente ele vai se tornando mais habilidoso do que ele é, ficar um dia inteiro ensaiando e aí ficar um mês depois sem ensaiar. Não é assim que se aprende nada na vida. você precisa é, implementar isso na sua rotina, né? os seus hábitos precisam, Falar mais alto no que tange as finanças. E aí a gente chega no domínio próprio. Porque muita gente, na verdade, não consegue se segurar. E aí eu quero falar algo para você. Ramon, o que, que eu faço se eu não consigo me segurar? Ramon, eu até consegui... né Consegui guardar... Sei lá, 10 mil reais. Eu consegui, eu vi aquela sua aula lá na comunidade de atitude sobre como traçar metas. Eu consegui guardar 10 mil reais, mas daí, mais aí, eu troquei de carro, não me aguentei. Ou a minha esposa começou a pegar no meu pé, ou a... Primeiro lugar, quero até dar uma dica: compartilhe os seus objetivos com seus familiares mais próximos, né? Com seu filho, com seu pai. Né, com a sua esposa, eu e a minha esposa, eu e a Amanda, a gente conversou muito no início do casamento, eu conversei muito sobre essa visão financeira, inclusive eu comprei um livro pra gente ler juntos, porque ela não tinha essa visão financeira, na cabeça dela, todo o dinheiro que chegava nas nossas mãos, nós tínhamos que gastar, ou pelo menos era uma questão até inconsciente, ela gastava tudo automaticamente, sem muito refletir, e aí eu comprei um livro chamado Casais Inteligentes Enriquecem Juntos. Esse livro é do Gustavo base Esse livro mudou a nossa história como casal, porque foi um livro que nós lemos juntos, eu aprendi algumas coisas, mas a maioria do que estava no livro eu já praticava, mas foi muito importante para ela entender o que eu estava fazendo com o nosso dinheiro. Ela entendeu, então ela tinha o salário dela, ela era professora no marista, ela tirava o salário dela, mas do que eu tirava, dos meus negócios, das minhas empresas que eu já estava lançando, eu trabalhava de uma forma muito diferente e às vezes ela não gostava, ou não entendia ou queria dar uma opinião. E aí eu dei o livro para ela, a gente leu juntos e aí ela começou a entender. Ah, eu entendi, você está então fazendo um plano para daqui a algum tempo a gente desfrutar ou chegar nesse objetivo. Então beleza, então ela topou a parada. Né? Então tem muito marido, muita mulher, muita esposa que faz se escondido um do outro que trata, se tenta, aprende finanças e aí vai começa a guardar dinheiro escondido, não fala para o marido, para a esposa, não é assim que tem que, que tem que tratar, porque no dia que o marido descobriu, que a esposa descobriu, ela pode é, é como se fosse uma traição de informação, é como se fosse ah o meu marido não confia em mim, a minha esposa não confiou em mim, tem que ter um diálogo tá nesse ponto para que se alinhem os um alinhamento de pensamento, tá? um alinhamento de objetivo e tudo mais. Tá bom? Mas o que, que acontece? Voltando aqui, tá? Então eu saí um pouco do assunto, mas foi para dar esse princípio que eu apliquei na minha vida. Se eu não consigo me segurar, uma das formas que você pode é, implementar é co colocar o seu dinheiro em investimento sem liquidez em algum lugar que você não pode tirar, não pode mexer no dinheiro. Portanto, você não vai investir um dinheiro que será necessário daqui uns dias ou meses. Tem que ser um dinheiro investido que você vai esquecer, que você vai esquecer desse dinheiro, né? Eu lembro que logo em 2004 eu coloquei uh, o meu dinheiro, que foi 150 reais, se eu não me engano, ou 100 reais. Eu guardei o meu primeiro valor numa renda fixa, eu acho que é Fique Azul. Fique Caixa Azul, se eu não me engano. Eu nunca vou me esquecer, porque foi o meu primeiro investimento. E todo dia eu entrava no Internet Bank para olhar. É... O que, que acontece? É... Havia um problema com esse investimento que ele tinha liquidez diária. O que é liquidez diária? Quer dizer que esse recurso estava disponível se eu precisasse de um dia para o outro. Então eu poderia ir lá sacar o dinheiro de um dia para o outro. Que é mais ou menos como é a poupança. né? Você pode colocar e tirar da poupança a hora que você quiser. Isso é um problema para quem não tem o hábito de guardar o dinheiro. Né? Isso é um problema porque no momento de tentação ou no momento que você viu algum produto que você quer muito comprar ou. E que nem é tão necessário assim você... A primeira coisa que você faz é ir lá e sacar esse dinheiro, né? Você não se aguenta. Ou sacar uma parte desse dinheiro. Então, eu substituí, eu tirei esse dinheiro desse caixa FIC azul, algo assim, que eu não lembro, para um investimento de 60 dias de liquidez, né? Então, eu... 60 dias de liquidez, algo assim, tá, gente? Eu não me recordo em detalhes, eu estou contando o que eu lembro. Faz muito tempo. É, faz 15, 16 anos atrás, mas eu estou contando assim por cima o princípio é o mesmo. Eu não lembro se era 60, se era 90, mas vamos vamos contar que é 60, de forma que eu não podia mexer no dinheiro caso eu precisasse imediatamente. Se eu sacasse dinheiro eu teria que esperar 60 dias. Hoje, para você ter uma ideia Hoje eu tenho investimentos de 5 anos e se eu não me engano até mesmo de 10 anos e eu tenho investimentos também em, em terrenos que eu não posso mexer porque o terreno ele tem baixa liquidez, é né? quase a liquidez assim muito baixíssima, né? principalmente numa fase que nós estamos vivendo. De pandemia, de, de crise na economia, que não se está trocando, comprando terreno com tanta facilidade. Então, eu tenho um terreninho lá em cima do morro, aqui na minha cidade, outro lá, outro cá, só que eu não consigo vender. né? Inclusive, alguns desses terrenos eu tenho há mais de 6, 7 anos. Né? E não tem problema nenhum, porque isso era planejado para ser de longo prazo mesmo. Então o que, que acontece? Se você não quiser, não consegue se aguentar, Coloque o dinheiro num investimento em que ele fique travado e esqueça esse dinheiro. não fica olhando todo dia a rentabilidade, não fica entrando todo dia na sua conta e vendo, não fica perguntando para o seu gerente não fica esquece, vá trabalhar. Foque a sua mente em ganhar mais, em gerenciar melhor as suas planilhas, em trabalhar melhor a sua profissão para que você ofereça melhores serviços, melhores produtos ou foque na sua carreira. Uma outra coisa, uma outra coisa que o pessoal faz, e eu confesso que eu fiz isso uma vez na minha vida, é consórcio. Consórcio é aquele sistema em que você, ao invés de você guardar o dinheiro na poupança, ao invés de você, sei lá. Uh, guardar o dinheiro debaixo do colchão Você compra um consórcio De um carro, de uma moto De um terreno E aí todo mês uma pessoa é sorteada Desse consórcio e tal E você pode ser o sorteado E receber aquele dinheiro E eu fiz isso porque Eu não conseguia No início eu não conseguia guardar tudo que eu queria guardar Então eu tive que entrar num consórcio Aí você assina um contrato Você é obrigado a pagar todo mês Como se fosse um, realmente um boleto de uma conta e aí lá no meio do era três anos no meio do, do consórcio no meio do prazo eu fui sorteado e consegui um valor x que eu aí pude então investir em outra coisa né detalhe que consórcio não é investimento você você perde dinheiro ao investir em consórcio né você tem taxas você tem é, você tem a, a inflação enfim eu não entendo Todas as regras, os detalhes de como estão os consórcios de hoje, porque faz muito tempo que eu não, eu não faço isso, é claro. Mas para você que está começando e não consegue se segurar, procure um consórcio. Ah, mão mesmo que você perca um pouquinho, você perca parte do seu valor, pelo menos daqui a algum tempo você vai, ter, vai vir esse valor cheio e você vai poder então se preparar, a mentalidade, para poder investir esse dinheiro com mais inteligência. Uma outra dica. Seria investir em algum terreno, comprar um terreninho? Ah, Ramon apareceu aqui uma oportunidade. De eu investir num terreno onde está saindo aí um, vai sair algumas casas, vai ser vai ou algum bairro que está que tá crescendo na cidade, está desenvolvendo e aí surgiu então esse condomínio de baixo custo, são terreninhos bem baratos e eu, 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 eu posso comprar esse terreno. Tem tenho... faça isso, compre, veja claro, né? identifique se é uma boa oportunidade. E, e compre, porque o terreno você não vai poder comprar num dia e no outro já sacar, não, inclusive ele vai trabalhar o ao seu, ao seu benefício, porque provavelmente esse terreno vai valorizar, né, e você vai tirar só mais na frente, só quando você vender, e você é que vai dar o preço, né? e se você acertar realmente o lugar que você comprar, pode ser que você até dobre, o você faça multiplicar o seu dinheiro dobrando o que você pagou, né? Eu teve já investimentos meus em terreno que eu acho que eu quase dobrei. Que eu investi vamos por 100 reais no terreno e voltou tipo 180, 185. Então, né, isso eu não ganharia isso com renda fixa, com com fundo nenhum aqui no Brasil, né? Mas beleza. Vamos voltar aqui para a gente avançar consistência é o segredo, já passamos por isso, e domínio próprio a gente acabou de ver essa super dica que para você que não consegue se segurar, procure alguma coisa que trave o seu dinheiro. E o próximo princípio ele é matador. Deixa eu entrar nele aqui. Eu vou falar sobre aquilo que você ouve das pessoas, as dicas quentes, os famosos bons conselhos entre aspas que ele é aquele conselho quente que sempre alguém que não entende nada daquilo dá para você né que se você se alguém souber que você tem algum dinheiro ou que você recebeu uma herança ou que você recebeu décimo terceiro ou algum bônus de venda sempre tem alguém com aquela dica quente de onde investiu o dinheiro, ó, coloca nisso, coloca naquilo, coloca numa franquia, coloca na Herbalife, coloca. Cara, sempre tem alguém que nunca investiu nada, que não entende nada, que tem uma dica quente para te dar e eu quero te dar uma grande, um grande conselho sobre quem ouvir e como você vai colocar o dinheiro em lugares. Uh mais propenso a você ter resultados, tá bom? Como multiplicar o conselho, o, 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 o seu dinheiro, sabendo ouvir quem você deve ouvir. O primeiro dica é que o gerente do banco não é seu amigo. Eu não sei se já aconteceu com você, de repente tem um determinado mês que ficou um saldinho a mais na sua conta bancária e você recebeu uma ligação do seu gerente do banco. Ó, oh, fulano, chegou aqui. Um título de capitalização chegou aqui, um investimento, um fundo, uma renda fixa, algo aí que para você colocar o seu dinheiro. Que ou um sorteio mensal da Caixa Econômica Federal todo mês eles, eles me ligavam porque sobrava um valor na minha conta. Ramon, ah, você quer que a gente, eu invista o seu dinheiro? E eu descobri é a duras penas que o gerente do banco não é seu amigo e nunca será. Tá bom. A não ser que o gerente do banco seja algum familiar seu Mas normalmente aquela pessoa que está lá te atendendo Ela também tem suas metas próprias Ela tem os seus produtos para vender do banco Então ele não é seu amigo Ele é apenas alguém tentando vender produtos ruins Normalmente é isso que o banco faz Ele vende produto ruim tá? Para bater metas de vendas do banco Todo gerente do banco Eu, eu posso aqui contar Quantas vezes os gerentes me ligaram me oferecendo porcaria? Né? E a pergunta que eu comecei a fazer depois que eu comecei a li, ler mais sobre finanças foi fazer perguntas assim, desafiadoras, retóricas até, para os gerentes do banco. A pessoa ligava para mim: Ramon, ó, tem aqui 500 reais, sobrou a tua conta, você quer investir nesse investimento que chegou agora, que é top, que vai fazer o dinheiro render e tal? A pergunta que eu fazia é, o investimento é bom mesmo? Nossa, é muito bom! É, é o melhor que tem? É, vai fazer o seu dinheiro render e tal? A próxima pergunta que eu fazia é: Quanto do seu dinheiro está nesse produto? Quanto do seu salário você está colocando nesse produto? Ah, Ramon, mas eu, eu não invisto, eu, eu não sobrou nada, eu não. Cara, quem é o gerente do banco? Que autoridade tem o um gerente do banco? Que não investe, não consegue ele mesmo investir, a dizer aonde eu tenho que investir, como que eu vou investir. E, e se esses gerentes do banco têm o dinheiro e não investe nesse produto, investe em outros, como que eu posso confiar num cara que não investe no próprio produto que ele está vendendo? É o famoso vendedor que não acredita no próprio produto que está vendendo. E eu descobri que a maioria do que os bancos. a maioria não. Tudo. Até hoje não teve um investimento que um gerente de banco me, me ofereceu que fosse bom. Tudo que o banco oferece é porcaria. Ramon, se tudo que o gerente do banco oferece é porcaria, então o que, é que eu tenho que ouvir? Aonde que eu tenho que investir? Se eu não sei o que eu faço e eu não tenho esse conhecimento, você vai ter que estudar. O que, que é o gerente do banco? É, vamos supor, é você fazer uma viagem para o exterior, vamos supor, para os Estados Unidos, e você depender de um tradutor não tão confiável, tá bom? Não tão confiável. Um tradutor que tem segundas intenções. Porque o gerente do banco ele tem segundas intenções. Ele não está preocupado com em você se tornar financeiramente independente, ele não está preocupado com isso, ele está preocupado em vender o próximo produto para o próximo cliente, tá? Então, se você vai para os Estados Unidos numa viagem com um guia, com um tradutor que não é tão confiável, que tem segundas intenções, ele pode fazer uma tradução incorreta, sem querer, assim, por por maldade ou por direcionamento do banco, tá bom? Então, ao invés de você depender de um tradutor que não que, que não transmite confiança nenhuma, por que, que você não aprende a falar inglês? Ao invés de você depender do conselho de pessoas mal intencionadas e pessoas que não têm boas intenções com relação ao seu dinheiro, por que, que você não aprende a gerenciar o seu dinheiro? Por que, que você não aprende e não domina e lê alguns livros e vê alguns vídeos e vai estudar um pouco mais para você não cair na lorota de qualquer um, sabe? Esse é o princípio que eu apliquei na minha vida, que eu aprendi a aplicar. E é muito engraçado que é, eu lia isso em livros, mas quando acontecia na vida real, a pessoa vinha com papo, tão bom assim, ela, ela vinha tão simpática. Ramon, ah, eu pesquisei aqui algo para você, aqui um produto que chegou no banco para você investir e tal, cara, e quando eu olhar a rentabilidade, as taxas de administração, não rendia nada. Na verdade eu tava perdendo dinheiro, mas a pessoa vinha com o papo tão bom que eu não sacava. Eu acreditava na pessoa. E você tem que muito cuidado com esse gatilho mental, né? que é o gatilho da autoridade, porque o cara é um gerente do banco, ele tem autoridade para falar sobre isso. Normalmente não, ele foi treinado para ser um vendedor, para ser um vendedor de produtos ruins, de porcaria. Então, os melhores conselhos, na verdade, não estão no que as pessoas falam, mas no que elas fazem. Isso é muito importante. Não é a dica. Que eu vou dar para você não é aquilo que eu te indico a fazer, mas é o que eu faço com o meu dinheiro. Porque ninguém vai pôr o seu próprio dinheiro a risco. Você não tem que tentar ouvir uma palestra de alguém que manja muito de dinheiro, mas ver aonde essa pessoa guarda o próprio dinheiro. Porque tem uma porção de profissional de corretora, de banco, de palestrante de finanças, que ele indica produtos que ele ganha comissão vendendo, sabe? E você não tem que olhar para isso. Você tem que olhar para onde o cara investe. Então, quando você encontrar alguém que sabe multiplicar o dinheiro, quando você encontrar um empreendedor, quando você encontrar um, sei lá, um coach financeiro, um, alguém que sabe que soube multiplicar, gerenciar e multiplicar o seu patrimônio, não peça uma dica, não pergunte aonde você tem que investir o dinheiro, mas pergunte onde é que você está colocando o dinheiro em qual banco, qual conta você tem, qual corretor te atende, quem é a pessoa e, e aí você vai ouvir então de fato o que a pessoa faz com o próprio dinheiro, com quem ela anda, com quem ela conversa, tá? É um princípio muito básico. Se a gente for olhar assim racionalmente, mas que a gente não consegue colocar em prática, a gente está sempre procurando, né? A gente tá sempre procurando uma dica, uma dica quente. Esqueça isso, eu vou riscar aqui para você. Uma dica quente: isso para mim nunca funcionou, né? Funcionou sempre foi o aprendizado consistente com pessoas que têm resultados, não escutando o que elas falam, mas o que elas fazem. Foi isso que eu apliquei na minha vida: foi vendo aonde elas investiam, ouvindo falar, perguntando onde elas investiam, e eu digo, Ah, tá bom, beleza, era isso que eu queria saber. E não ouvindo uma palestra qualquer de um gerente de um banco ou de um coach financeiro e colocando o dinheiro onde ela falou para colocar. Porque isso aí é um grande risco. Vamos voltar então para o último princípio, que é saber onde investir. Então, isso é o que as pessoas é, mais me perguntam, Ramon, onde investir? Eu acho que é. Sobrou um dinheiro. Aconteceu alguma coisa. Eu recebi uma herança, eu recebi uma bolada. Eu vendi o meu carro. O que, é que eu faço com o meu dinheiro? E a pergunta: eu vou dar a grande resposta para você agora, né? A grande resposta é: o melhor investimento para você é aquele que você estudar e dominar. Eu não estou aqui, na verdade, para. Eu não estou aqui para. Dá uma grande dica para você dizer assim... Oh, cara, você tem que investir em ações. Invista nas ações do Bradesco, do Itaú, do Google, do Facebook. Eu não estou aqui para dizer... Invista em poupança, invista em renda fixa, em fundo de investimento, investimento imobiliário, em terreno, em, em gado, em ouro. Eu não estou falando isso. E eu nunca vou falar isso. Sabe? A não ser que a pessoa caminhe comigo né, e, e queira saber aonde eu invisto. Mas vamos não vou dizer... Você tem que investir. Por quê? Porque... Aonde você investir, na verdade, tem que ser aonde você vai estudar e dominar aquela, aquele investimento. Para você investir em ações, você tem que dominar. Uh certo conhecimento. Você tem que é, dominar aquele tipo de conhecimento. Você tem que estudar aquilo, viver estudando aquilo. Se você vai investir em gado, em boi, em ouro, você vai ter que estudar aquilo. Você vai ter que caminhar com pessoas que entendem daquilo. Se você for investir em, em terrenos, em imóveis, em imóveis para alugar, você vai ter que viver e respirar o mundo imobiliário. O que acontece é que as pessoas pegam o dinheiro, receberam uma herança, ou, ou pega o décimo terceiro, ou vendeu o carro, e a pessoa assim, ah, vou comprar um terreno e vou investir na, em ações. Pronto, ela torrou o dinheiro dela. Ela investiu numa ação errada. No primeiro mês que der uma volatilidade maior, ela vai tirar o dinheiro com, com prejuízo, e o terreno, ela ficar reclamando a vinteira que não vendeu, daí ela vai ficar impaciente, e vai querer baixar o valor, vai acabar vendendo o terreno pelo mesmo valor que comprou, só que vai ter que. Ter pago todas as taxas quando ela comprou, taxa do corretor e tudo mais, e ela vai ter tido prejuízo em tudo. Então, todo investimento que você não dominou, não conhece, não estudou, é um investimento que você vai ter prejuízo. Tá? Esse é o meu princípio. Então, não é o meu princípio, é o princípio de várias das pessoas que têm resultado que eu conheço e converso. Independente do tipo de investimento, mergulhe nos estudos. E adquira experiência. Assim, as chances de você multiplicar o seu dinheiro são, são maiores, são grandes. Então, se você decidir focar em ações, estude ações, estude bolsa de valores, leia alguns livros, faça alguns cursos, converse com pessoas que conseguiram ter sucesso nessa área, sabe? ouça bons conselhos e boas pessoas de pessoas, que são as boas pessoas, pessoas que têm bons resultados e que querem o seu bem, são pessoas que não têm segundas intenções, que não vão te vender nenhum produto, sabe? Ah, eu quero investir em imóveis. Beleza. Você vai ter que se envolver, você vai ter que pesquisar, você vai ter que viver e respirar esse mercado. Ah, eu quero imóveis para, eu quero viver de aluguel de imóveis. Beleza. Não tem problema nenhum. Quem sou eu para dizer que isso é certo ou errado? Aliás, não tem certo ou errado tem trajetórias tem né eu conheço pessoas que ganham dinheiro vivem disso eu conheço pessoas que vivem de bolsa de valores eu conheço pessoas que vivem de investimentos imobiliários eu conheço pessoas que vivem de investimento em cabeça de gado sabe é, pessoas que ganharam muito dinheiro e alcançaram a independência financeira com bitcoins que souberam a hora de comprar e a hora de vender como tem muita gente que se rascou que se que se lascou todo, na verdade, com cada um desses investimentos, tá? Então, a maioria das pessoas que fracassam nos investimentos é que não tinham conhecimento suficiente e foram apenas atrás de uma dica quente. Ou seja, o que vai mandar é o conhecimento, é o envolvimento, é a sua relação com aquele tipo de investimento. Então, para isso, Ramon, por onde eu começo? Você pode seguir os maiores profissionais. Né? Hoje você tem o Tiago Negro, você tem aquela Dummy Pop lá, Natália, eu acho que é Natália Arcuri. Você tem o Gustavo Cerbasi. Você tem, enfim, tem várias pessoas aí que você consegue seguir no Instagram, no YouTube. E você consegue, então, são pessoas de, de entrada. Você consegue entrar e aprender sobre coisas. Tem o Roberto Navarro, não posso esquecer do meu amigo... Roberto Navarro, um dos maiores coach, coaches financeiros do Brasil. Comece com eles, faça algum curso deles, compre algum livro deles, e aí depois você vai saber. Nossa, eu eu vou me focar nessa nessa área. Né? De baixo de investimento, eu vou me focar nessa área aqui. E aí você siga a sua carreira estudando e tudo mais. Foi exatamente assim que eu fiz foi, foram esses princípios e é claro que não está tudo aqui eu posso mais à frente gravar uma aula com mais detalhes o que eu fiz como é que porcentagens aonde que eu investi por quanto tempo eu investi em, em cada onda dos investimentos como que eu multipliquei o patrimônio mas isso é, não interessa muito se você não tiver a mente preparada para esses princípios básicos aqui então na verdade onde eu Investi meu tempo estudando, eu alcancei sucesso. Onde eu investi puramente na emoção, sem preparação, eu perdi dinheiro. É, na verdade, eu sempre costumo contar aqui que eu, eu caí no golpe do japonês que é o que o pessoal do Marketing Digital aí fala, que é um japonês que se infiltrou aí no Marketing Digital, no Formas de Lançamento, nos, no Elevation Summit, no nosso Mastermind, em vários Masterminds, em vários grupos de mentoria de Marketing Digital. E esse cara apareceu como uma grande oportunidade de negócio imobiliário e ele acabou dando um golpe em uma porção de pessoas, inclusive eu caí nesse golpe. Tudo porque... Falta de pesquisa, estudo e, uh, e preparação. Porque esse cara, na verdade, nos apresentou uma grande oportunidade e nós confiamos nele sem maiores pesquisas e acabou que. Grandes pessoas do mercado, grandes profissionais acabaram levando um golpe do famoso japonês que até hoje está sendo buscado e procurado por aí, né, por várias pessoas, foi, né, sumiu do mapa, né? Então, eu penso o seguinte. Cara, os princípios são elementares. Quando você entende um princípio e aplica, você torna-se Protegido né, contra essas coisas. Porque qual foi o princípio que eu quebrei? O princípio da preparação. Eu não fui racional, eu tomei uma decisão completamente emocional, ambiciosa, um, fora da minha preparação, fora do meu nível, fora do meu jogo que eu estava acostumado a jogar, por uma ambição, por um desejo até mesmo maligno de crescer além do que eu estava preparado para crescer, de crescer estratosfericamente. Algo que eu deveria crescer gradualmente. Então o que aconteceu? Eu acabei perdendo dinheiro, assim como eu já perdi dinheiro em bolsa de valores, investindo em coisas que eu não conhecia, E mas também já ganhei dinheiro quando eu me preparei, quando eu entendi melhor que algumas ações são para longo prazo, que não é investimento de curto prazo. Enfim, conforme você vai falando a linguagem daquele investimento, se envolvendo no mundo daquele investimento, você tem grandes. Uh, Grandes chances de multiplicar o seu dinheiro, o seu patrimônio e não desgastar aquilo que você guardou e poupou com tanto suor, né? Fruto do seu trabalho, tá? Então, gente, basicamente, basicamente, essa era a aula. Eu não quero ir muito além disso. Essa é a aula sobre como eu multipliquei o meu dinheiro, como eu alcancei independência financeira, né? E só para você ter uma ideia. Hoje, os meus investimentos, boa parte, a maioria dos investimentos que eu tenho são travados, eu não consigo sacar eles. Tem investimentos travados para 5 anos, para 10 anos, para 15 anos, porque é, eu não preciso deles agora, eu trabalho, eu continuei trabalhando, eu não quero ser uma pessoa preguiçosa que me aposentei e vou ficar tomando água de coco numa praia não, eu quero produzir para a sociedade, eu quero servir a minha igreja, servir a sociedade, servir as pessoas e até a altitude, a, a comunidade que eu lancei para ensinar tudo isso é fruto de eu poder ter esse tempo disponível, ter a minha vida tranquila, a minha renda tranquila para poder me dedicar ao que eu amo, fazer o que eu sou apaixonado por fazer, que é dar aulas, né, ensinar a pessoas os princípios que me ajudaram a chegar até aqui. Então, gente, é isso que eu queria Deixar como aula para vocês. É possível que no futuro eu lance mais algumas aulas sobre isso, algumas séries sobre isso com mais detalhes, destrinchando melhor algumas estratégias financeiras, mas por enquanto é só. Então eu quero agradecer a vocês por ter assistido esse vídeo uh, e qualquer dúvida, deixe um comentário, deixe um comentário para mim, eu vou tentar responder você uh, na medida do possível, tá bom? Que Deus abençoe a todos e. Até a próxima aula.